Para o dia e a semana começar bem, aquela frase né, que não pode faltar, sem ação não tem transformação. Famílias que ainda sofrem e choram pelos seus entes queridos, e do outro lado, espíritos que vagam e precisam de ajuda. Essa é mais uma história da vida real que você só confere aqui no Geist. bem com vocês. Então vamos lá, né, a nossa história de hoje ou melhor, o nosso relato de hoje é uma história bem forte, tá? É a história de um padre que ele desencarnou aí há mais de 30 anos. E nós vamos fazer a investigação agora e passar essa história aí para vocês, mas antes, um alô do Anderson que tá aí atrás da câmera. Aí, pessoal, tudo bem com vocês? Isso aí. O relato é que passaram pra gente é a dona Sebastiana que passou e ela pede ajuda para o irmão dela. Então vamos lá, vou ler para vocês, beleza? Anderson, meu irmão desde criança despertou o desejo de ser padre e isso foi cada vez mais crescendo com ele. Sempre moramos no sítio e com poucas condições, mas mesmo assim, meu irmão Ivo conseguiu com muita luta ser padre. Por morar numa cidade pequena, peço a você que não divulgue o nome da cidade, por favor. Meu irmão Ivo desencarnou muito cedo, aos 32 anos. Inclusive, ele desencarnou no dia do seu aniversário. Meu irmão estava numa fase muito feliz da vida, cheio de projetos e sonhos, começando a rezar suas missas, quando de repente esses sonhos foram interrompidos. Uma das crianças que ajudava meu irmão na hora da missa, um dos coroinhas, filho de um fazendeiro, havia sumido. Meu irmão tinha bastante amizade com os meninos que auxiliava na hora da missa, tratava os meninos muito bem. Cinco dias depois do sumiço da criança de 11 anos, João Otávio, o corpo dele foi encontrado na mata. O garoto havia sido abusado e morto. Imagina isso acontecendo numa cidade pequena. Pela forma de cuidar e tratar as crianças, saiu uma fofoca na cidade que meu irmão teria feito isso com o um menino. A vida do meu irmão, daquele momento em diante, virou um inferno. Meu irmão, com medo do que poderia acontecer, muito assustado, acabou fugindo da igreja e se escondeu no mato. Muita gente atrás deles, uns falavam em até matá-lo quando encontrasse. Nós da família ficamos apavorados com tudo aquilo, mas não sabíamos como ajudá-lo. Dois dias depois, a triste notícia chega. Acharam meu irmão pendurado em uma árvore, enforcado bem no mesmo lugar onde o menino João Otávio foi encontrado. Nós da família não acreditamos que meu irmão fez aquilo com o menino muito menos que tirou sua própria vida. Sonho com meu irmão me pedindo ajuda direto. Algumas pessoas já viram meu irmão na igreja e tem relatos de gente que já viu ele na mata de mãos dadas com o um menino. Anderson, ajude meu irmão a descansar em paz. Depois que isso aconteceu, minha família praticamente se acabou. E é isso, né gente? O relato aí da dona Sebastiana pede ajuda o irmão dela. E nós vamos lá, Anderson. Vamos aí ajudar e mostrar para vocês aí o desenrolar aí dessa história, beleza? Vamos lá? Vai. Bom, gente, depois de algumas horas de viagem, né, a gente chegou aqui no cemitério onde o corpo do nosso irmão Ivo foi sepultado. Conhecido aqui na cidade como Padre Ivo. E a gente vai também né, no local onde ele foi encontrado morto. A gente depois vai vibrar e fazer as nossas orações para que esse irmão, para que esse espírito consiga aí se desprender e passar para o plano de tratamento espiritual. Bom, gente, chegamos aqui no local onde né, foi encontrado o corpo do Ivo e também da criança e quando a gente estava para entrar aqui na mata, né, conversamos com o senhor o senhor nos falou, pode ir aqui na trilha que lá você vai ver que tem uma fita de isolação na grudada grudado, na... amarrado na árvore, né, que é aquela dali, ó Isso que não faz muito tempo um outro rapaz, ele cometeu suicídio aqui. Então é que eu falo para vocês, o lugar cria-se uma energia, atrai muitos espíritos obsessores e fica demarcado, né, por aquele peso, pela energia, pelo que aconteceu aqui. A gente vai tentar auxiliar, né, o nosso irmão Ivo, também essa criança que eu já vi que tanto o irmão Ivo uma criança já também está preso aqui. É, não é porque ele era padre, tá? Gente, já deixando isso bem claro. E sim, é um espírito. Se trata de um espírito. Nós, não, nós não, entram, não estamos entrando na religião, mas sim, né? No espírito. Então a gente vai tentar auxiliar aí. Eu peço ajuda aos bons espíritos, peço licença a toda a espiritualidade peço à Virgem Maria. Olha que interessante, né? A Virgem Maria. Esse rapaz, né, o Ivo, era um rapaz bom, bom coração, que tinha a intenção de ajudar muita gente através da igreja, da sua colocação na igreja. Infelizmente, né, isso foi tirado da mão dele, né, do caminho dele. E ele tinha uma ligação muito forte com Nossa Senhora. Eu já escutei dos espíritos e também já vi aqui no espelho, por isso que eu posso afirmar para vocês, que ele está aqui e precisando muito da nossa ajuda e do nosso auxílio. Enquanto os irmãos, enquanto os espíritos, vocês se encontram aqui? 15, 15. É isso, 15 irmãos, 15 espíritos? Uhum. É sim. Sim. Vocês precisam de ajuda? Claro que sim. Cara, eu entendi uma coisa que você não entendeu. O quê? Careço. Careço? Careço não, de ajuda. É isso? Sim. Careço, né? Sim. Escutei barulho aqui andando. Quem é que tá andando aqui? Andando? Eu, uma mulher, qual é o nome dessa mulher? Eu entendi, Lucinda. O nome dela é esse? Seu nome uhum. é sim, isso é você foi atraída para cá? Ou você já estava aqui? Aí ela falou. <laughs> eu estava aí. É, eu fiquei sabendo que agora há pouco tempo teve um rapaz que tirou a sua vida aqui também, que se enforcou. Você poderia confirmar para mim? Você chegou a ver isso ou não? Eu vi sim. Então é verdade. Ah. Verdade. É. é sim. E esse rapaz que tirou a vida também está aqui? Tô aí, né? Sabe me dizer o nome dele? Paulo Roberto. Paulo Roberto. Bom, a gente vai auxiliar a todos os irmãos, ajudar através da nossa fé, através da nossa oração, conexão, né, com a espiritualidade. Por isso eu já peço, né, um lugar de difícil é, fazer o contato, porque tem pessoas que tiraram a vida aqui já, né. A gente já viu que teve um suicídio aqui. Na verdade são dois suicídios, né, que dá para que foi a, a, assim a informação que a gente tem, né. O padre Ivo também. Se encontrou aqui, falando que foi encontrado aqui, é pendurado em uma corda, né? E também teve o crime bárbaro aqui da criança. Então o um lugar, como eu disse a vocês, ficou demarcado por muita energia. Então eu peço aos socorristas, mentores, é, ao Frei Luiz e toda a sua equipe que esteja de prontidão, nos ajudando, nos auxiliando para que a gente possa ter mais um final feliz, aonde esses irmãos saem do sofrimento. Vão deixar de estar vagando nesse lugar, nesse espaço, para poder seguir em frente aí a sua caminhada. O padre, o Ivo, ele está aqui? Pode falar comigo? Estou aí. Você está sofrendo ainda? Tô sim sofrendo. Você está precisando então de ajuda, né? É, eu preciso de ajuda. Eu vou fazer uma pergunta já de imediato para você, porque me aparece muito aqui Nossa Senhora no espelho. Você era devoto de Nossa Senhora. Sim. Isso eu sou, é. né? Uhum. Você ainda é devoto de Nossa Senhora? Uhum. Eu sou, eu sou devoto, muito, né? É. Maria. Maria. Maria, olha, olha que lindo, só... né? É. Você tem aparecido nos sonhos para sua irmã? Sonho é sim, foi. Quem pediu pra gente estar tá aqui hoje, né? Te ajudando, te auxiliando, é a Sebastiana. E essa forma de você aparecer no sonho dela é, tipo, é um pedido de ajuda? É uma forma de você estar tá pedindo auxílio, ajuda. Tô precisando. Tô precisando. Você se sente esquecido? Me uhum. sinto. Uhum. Pela minha irmã. Na verdade, a sua irmã, coitada, né? Ela... ela... Ela não sabe o que fazer, né? Ela falou, Anderson, eu sei que ele não tá em paz. Ela não sabe o que fazer, tanto que ela pediu a nossa ajuda. E a gente está aqui hoje por amor, por toda a espiritualidade, por todos os espíritos, pela tua história. Que eu vejo que não foi nada fácil, não é nada fácil. O espelho já começa a me mostrar coisas aqui, desenrolar coisas. E a gente está aqui, meu irmão, para estender a mão a você e a todos os espíritos que estão aqui. Você, quando aconteceu tudo isso com você, você acabou fugindo da situação. E muita gente achou que você realmente fez aquilo por conta de ter fugido. Você teve medo de morrer por isso que você fugiu? Sim. Sim, sim. Uma pergunta que eu preciso saber, porque o espelho me mostra coisas aqui. Né? Mas eu quero confirmar de você também. Você realmente matou esse menino? Eu, eu não? Foi traição. Então você não fez isso? Eu não. Aí, Anderson, uma dúvida que eu tô aqui, que o pessoal em casa assistindo também deve estar. Tá, é, você falou que já vê um desenrolar aí no espelho. O que, que o espelho te mostra? O que que você consegue falar para gente? Na verdade, é, eu quis, fiz questão de fazer essa pergunta porque o espelho mostra para mim que não foi ele. Quem matou o menino, tá? É, eu estou escutando também, né? É, na verdade, eu não vejo nem eu, eu vejo que ele foi trazido para cá, eu vejo que ele foi arrastado para esse lugar, mas não foi ele que matou o menino e também posso afirmar para vocês, não foi ele que tirou sua vida. Olha só que está. Ah, é muito Nossa. triste é. ver a, a, a situação do jeito que eu estou vendo aqui. Mas o padre não. Eu afirmo aqui, O padre não tem culpa de nada do que aconteceu. Eu acho que talvez o grande erro do padre foi ter fugido. Mas também entendo ali o medo, né? Que ele teve talvez de ser linchado. né, pessoal ir lá, e, enfim. Mas eu não vejo. Tá? Eu não vejo de forma algum, alguma esse padre tirando a vida do menino, e muito menos tirando a vida dele. O que eu vejo aqui. É um outro senhor, são dois, dois que fizeram aqui, colocaram o padre e fizeram o padre, né, se enforcar. Talvez para quê? Para tirar a pele, né? Para tirar o, o corpo ali, para tirar a culpa, né? De cima de si acabou jogando aí no padre. Então assim, a gente tem que tomar muito cuidado, gente. É, com coisas que a gente fala, né? a nossa boca ela tem um poder de autodestruição como ela também tem um poder né? de nos colocar no é, mais né? do, do, do topo dos lugares né? então a gente tem que tomar muito cuidado com o que a gente fala porque uma coisa né? desencontrada, uma informação ah, foi fulano que fez isso aí acabou o que? Acabou tirando a vida né? de uma pessoa inocente Para mim aqui o padre é inocente é, você pode me dizer, Ivo? Você é inocente? Eu sou inocente. O menino está aqui com você, né? Sim, tá sim. É o, é o menino. Nitidamente, é. né? Uhum. O menino, sim, eu vejo aqui no espelho né? Uhum. Que, que o menino está com você. É... E você não passou ainda para o plano espiritual porque você queria provar né, a sua inocência, é isso? Pai. Inocência? Pai. Provar. Pai. É isso? Você quer provar a sua inocência? Uhum. Yeah. eu vou. Então, meu irmão, a sua inocência está mais que provada, porque eu acredito, né, que você não fez nada disso. Como muitas pessoas através do canal, muitas pessoas que vão orar, que vão mentalizar aí pensamentos positivos para você, também vai acreditar. Então, agora chegou o momento de você. Olha quanto tempo, né? Quanto tempo para nós aqui. 30 anos já se passou e você é em sofrimento ainda tentando provar algo. Então tá mais que provado. Você conhece o plano de tratamento espiritual? Uh -huh. Conheço. Conheço. Você aceita ir para o plano de tratamento espiritual? Uh -huh. Você aceita? Eu aceito. Você perdoa? Consegue perdoar quem fez isso com você? Sim. Eu não perdoo. Você precisa perdoar. Se você não perdoar, você não vai conseguir sair daqui. Então, perdoa, né? Você que foi sempre temente a Deus. Eu vejo aqui no espelho, né? E sinto aqui essa energia a presença de Nossa Senhora. Perdoa. Assim, você vai conseguir o tratamento. E quem sabe amanhã, né? Vai estar auxiliando e ajudando. Outros irmãos que precisam de ajuda. Você pode rezar comigo? Uhum. Eu rezo. Então que você uhum. reze comigo. E que você faça uma oração né, de, do alto perdão. Reze para esse irmão. Olha. Olha que lindo isso. Um irmão desencarnado vai rezar para outro irmão desencarnado. Porque quem fez isso com você. Já tá desencarnado, você sabia disso, né? Sabia. Uhum. Bom, gente, quem fez isso com ele foi o próprio Tio dele, né? Quem fez isso com o João Otávio foi o próprio Tio. O Tio, com medo, né, do que ia dar ali, acabou jogando a culpa no padre. Tá? Então. Quem tirou a vida do padre também foi o próprio Tio, mais acompanhado de mais um outro rapaz. Foi realmente aqui nesse local e o Tio deve ter feito isso, né, para tirar a... o crime das costas dele, né? Então são dois crimes aí que ele cometeu e eu vejo que ele está desencarnado. Ele desencarnou num acidente feio mais feio de carro. Por isso que eu falo, tudo que a gente faz reflete na gente, né? Então a gente tem que estar tá preparado aí para realmente saber lidar com os obstáculos da vida e fazer coisas boas. Tudo que a gente faz retorna para gente. A vida sempre vai ser um espelho. Muitas das vezes negro, se você não souber né, conduzir a sua vida. Tá? Então tudo reflete. O universo trabalha com uma única conexão. Sim. O universo, tudo que você manda para ele lá, ele vai retornar para você, então emana coisas boas que você vai ver como que a tua vida vai mudar, a gente vai entrar em oração, vai pedir a esse irmão, eu estou feliz por um ponto, porque eu sinto muita presença de Nossa Senhora aqui, eu cheguei vê-la é, no meu espelho, porque esse espírito ele tem, ele carrega consigo um amor muito grande que ele tinha por Nossa Senhora, inclusive eu acredito que para ser padre ele quis justamente ser isso para ser um servo de Nossa Senhora. Você pode confirmar isso para mim, Ivo? É isso mesmo? Você consegue? Nossa Senhora. Servo de Nossa Senhora, acho que eu entendi. Isso, falou Nossa Senhora, depois servo, né? Uhum. É isso. Eu vi Nossa Senhora aqui, você já viu também, ou não? Ah. Você consegue vê-la? Ah. Eu vi. Ah. Você vai embora com Nossa Senhora? Ah. Eu vou. Uhum. Eu vou sim. O menino também, viu? Parece que eu escutei aqui no final, gente Eu vou fazer as orações Mas eu tô muito emocionado Porque Esse nosso irmão, né Ele vai ser acolhido aí por Nossa Senhora Nossa Senhora, olha gente, que prazer, né Que, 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 que coisa linda Nossa Senhora Vem buscar esse irmão, veio buscar esse. Eu tô todo arrepiado Nossa Senhora veio buscar esse irmão depois de 30 anos de sofrimento, né? A gente vai fazer as orações e pedir aí para que o plano espiritual se abra por todos esses irmãos que estão precisando da nossa ajuda. Deus nosso Pai, que sois todo-poder e bondade, dai força àquele que passa pela aprovação. Dai a luz àquele que procura a verdade, ponde no coração do homem a compaixão e a caridade. Deus, dai ao viajor a estrela guia, ao aflito a consolação, ao doente o repouso. Pai, dai ao culpado o arrependimento, ao espírito a verdade, à criança o guia, ao órfão o pai. Senhor, que a vossa bondade se estenda sobre tudo o que criaste. Piedade, Senhor, para aquele que não vos conhece. Esperança para aquele que sofre. Que a nossa bondade permita aos espíritos consoladores derramarem por toda a parte a paz, a esperança e a fé. Deus, um reflexo uma centelha do vosso amor pode abrasar a terra. Deixai-nos beber na fonte da vossa bondade fecunda e infinita. E todas as lágrimas secarão, todas as dores se acalmarão. Um só coração, um só pensamento subirão até vós, como um grito de reconhecimento e de amor. Como Moisés sobre a montanha, nós vos esperamos de braços abertos, ó poder, ó bondade, ó perfeição, e queremos de alguma forma merecer a vossa misericórdia. Deus, dai-nos a força de ajudar o progresso a fim de subirmos até vós, dai-nos a caridade pura, dai-nos a fé e a razão, dai-nos a simplicidade que fará de nossas almas o espelho onde deve refletir a vossa imagem. Bom, gente, estou emocionado diante das nossas súplicas, diante das nossas preces, da nossa oração. Bendito seja, né? Porque Nossa Senhora já conduziu o nosso irmão Ivo, já conduziu também a criança, o João Otávio, para o plano de tratamento espiritual? Não. Para o plano espiritual. Eles foram para o plano espiritual. Eu recebo as informações aqui dos espíritos que me acompanham, que me auxiliam no trabalho, que eles foram para o plano espiritual. Graças a Deus, né? É o que eu disse para vocês: um homem de bom coração, um homem que foi incriminado, injustiçado, sem ter feito nada, devoto de Nossa Senhora. Por isso que eu falo: Nossa Senhora é mãe e é acolhedora, ela não esquece os seus filhos. 30 anos esse espírito sofreu. E hoje ele conseguiu sair daqui desse lugar. É por isso, gente, que eu peço para vocês que continuem acreditando no nosso trabalho, porque vale a pena eu sair da minha casa junto com o Rafa, só enfrentar aí. tudo que a gente enfrenta, que vocês não ficam sabendo das dificuldades que a gente tem, que a gente só passa para vocês né? o lado positivo, o lado negativo, a gente trabalha ele para que dê um resultado como esse. Mesmo se esses 15 espíritos que estavam aqui, devem ter chegado outros espíritos, não saírem daqui. Mas eu já vou embora para minha casa contente, porque um espírito que estava há 30 anos precisando de auxílio e de ajuda vai sair daqui desse lugar. Na verdade, não é um espírito, são dois, né? Porque a criança também estava. Então é muito sofrimento para esses irmãos. E eu pergunto agora, quantos espíritos, quantos irmãos conseguiu deixar esse lugar? É. Foi oito, oito irmãos, oito espíritos. Vocês confirmam isso para mim? É isso, saíram. O rapaz que cometeu suicídio aqui também, ele conseguiu sair? Uhum. Ele foi, foi sim. Olha, gente, é, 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 é impressionante, né? É impressionante porque as pessoas falam assim, Anderson, mas é suicida. Nós estamos aqui para julgar. Ele não foi para o plano espiritual, ele foi ser tratado. Tomara que nesse tratamento ele consiga, né? Lá ser tratado e ser encaminhado para o espiritual. Porque é muito triste também quando um espírito vai lá e volta. Ah, mas espírito volta? Uma senhora esses dias colocou para mim, né? Espírito volta? Eu nunca vi isso. Volta. Espírito não, né, não tem raiz. Ele não está grudado, plantado num lugar. Ele transmuta, ele anda, ele vai para os lugares. Então o que, que acontece? Se ele não aceitar lá, se ele achar que não está bom para ele, se ele, não, ele vai voltar. Só que ele vai sofrer mais ainda. Por isso que a gente tem que vir aqui perguntar se o Espírito aceita. Porque senão não precisava de eu vir aqui, não teria lógica. Precisa de alguém interceder pelo Espírito para ele entender que alguém está intercedendo por ele, que alguém tem amor por ele. Tem muitos irmãos que estão esquecidos. Família esqueceu. É... Nossa, eu vi um, um, um amigo meu falou para mim, Ai, essa pessoa quando morre, passa um tempo, todo mundo esquece, né? Tem muitos que se sentem assim, esquecidos, que era o caso desse espírito aqui hoje. Mesmo a sua irmã lá não sabia, né? Diante da dificuldade que ela tinha para lidar com a situação, sem ter muito o que fazer. Mas é o que ela pediu para mim, Anderson, que meu irmão pelo menos descanse em paz. Então, minha amiga, agora o seu irmão, né? Vai descansar em paz e os irmãos que estavam aqui também vão descansar aliás vão né o seu irmão vai descansar mas esses espíritos vão passar para o tratamento eles vão ser muito bem recebidos e acolhidos aí e é isso gente Por isso que eu peço para vocês continua com a gente para a gente continuar ajudando tem muitos espíritos que precisam ser encaminhados tem muitos irmãos que precisam ser tratados e aqui a gente precisa de paz. Enquanto esses irmãos estiverem desse jeito, a terra vai continuar ainda sendo do jeito que é, atormentada. Todo dia, se você abrir o um noticiário, você vai ver. Eu não vou nem falar a palavra porque eu não gosto, mas você vai ver que aconteceu mais uma. São espíritos que atormentam, obsessores que atormentam pessoas e que levam pessoas a cometerem crimes bárbaros como esse que aconteceu aqui nessa árvore. Fica aí, gente, mais um vídeo. Minha gratidão, fiquei muito feliz, muito emocionado de saber que Nossa Senhora, ela é a intercessora e ela está com a gente e ela, ela não só acolheu, ela carregou esse padre e essa criança nos braços diretamente para o espiritual. Que assim seja, gratidão, ficam com Deus e até o próximo vídeo. Falou galera, dá aquele super like e até o próximo, hein? Valeu, um abraço, tchau! <music>